Brasil completa 100 dias com média móvel de mortes por Covid acima de 1 mil. Período teve quase metade dos óbitos da pandemia. País contabiliza 14.665.962 casos e 404.287 óbitos, segundo o balanço do consórcio de veículos de imprensa com informações das Secretarias de Saúde. Também já são 45 dias com a média acima de 2 mil mortos por dia. Nesta sexta-feira, 30, Brasil completou 100 dias de uma trágica segunda onda de mortes na pandemia que está demorando a ser atenuada. Durante todo esse período, foram mais de 1 mil mortes registradas por dia na média móvel, o total de óbitos quase dobrou, saltou de 212 mil em 20 de janeiro para 404 mil. Abril foi o mês mais letal da pandemia, encerrado com 82.401. O mês chega ao fim com a média móvel de óbitos acima da marca de 2,5 mil. Março, o segundo pior mês, teve 66.868 óbitos anotados, veja abaixo. O país registrou 2.870 mortes pela doença nas últimas 24 horas e totalizou nesta sexta 404.287 óbitos desde o início da pandemia. Com isso, a média móvel de mortes nos últimos sete dias chegou a 2.523, mesmo número da véspera, em comparação à média de 14 dias atrás. A variação foi de menos 13%. Indicando tendência de estabilidade nos óbitos decorrentes do vírus, é o segundo dia na faixa estável, após seis dias seguidos apontando queda. Os números estão no novo levantamento do Consórcio de Veículos de Imprensa sobre a situação da pandemia de coronavírus no Brasil, consolidados às 20 horas desta sexta. O balanço é feito a partir de dados das Secretarias Estaduais de Saúde. O país também completa agora 45 dias com a média móvel de óbitos acima dos 2 mil mortos por dia. Para efeito de comparação, no ano passado, o pior período da primeira onda registrou 31 dias seguidos de média móvel acima da marca de 1.000. O recorde, na época, foi de 1.097 óbitos por dia, média registrada em 25 de julho. Veja a sequência da última semana na média móvel. Em casos confirmados, desde o começo da pandemia, 14.665.962 brasileiros já tiveram ou têm o um novo coronavírus, com 73.076 desses confirmados no último dia. A média móvel nos últimos sete dias foi de 61.122 novos diagnósticos por dia, isso representa uma variação de menos 6% em relação aos casos registrados em duas semanas, o que indica a tendência de estabilidade nos diagnósticos, pelo segundo dia essa média aparece acima da casa dos 60 mil, após uma semana com números inferiores. Dois estados apresentam a tendência de alta nas mortes, C e P. Essa comparação leva em conta a média de mortes nos últimos sete dias até a publicação deste balanço em relação à média registrada duas semanas atrás, entendo os critérios usados pelo G1 para analisar as tendências da pandemia. Vale ressaltar que há estados em que o baixo número médio de óbitos pode levar a grandes variações percentuais. Os dados de médias móveis são, em geral, em números decimais e arredondados para facilitar a apresentação dos dados. Balanço da vacinação contra a Covid-19 desta sexta-feira 30 aponta que 31.667.346 pessoas já receberam a primeira dose de vacina contra a Covid-19, segundo dados divulgados até às 20 horas. O número representa 14,95% da população brasileira. A segunda dose já foi aplicada em 15.677.543 pessoas, 7,40% da população do país, em todos os estados e no Distrito Federal. No total, 47.344.889 doses foram aplicadas em todo o país. Sul, Sudeste, Centro-Oeste, Norte, Nordeste. Os dados sobre casos e mortes de coronavírus no Brasil foram obtidos após uma parceria inédita entre G1, O Globo, Extra, o Estado de S. Paulo, Folha de S. Paulo e UOL, que passaram a trabalhar desde o dia 8 de junho. De forma colaborativa para reunir as informações necessárias nos 26 estados e no Distrito Federal, saiba mais